Boa noite a todos. É um prazer imenso inaugurar esse ciclo GB, e justamente com o professor Fernando Schneider. E quero, desde já, saudar todos aqueles que nos acompanham. Eu estou vendo aqui gente de Moçambique, tem um pessoal da Austrália também. E essa é a parte boa da pandemia, né? Porque o lado ruim é o fato de não termos o contato físico, mas o lado bom é o fato de, por meio de um evento, abranger o mundo inteiro. E, de antemão, eu quero formalizar a minha gratidão a todos os moderadores do Canal e Grupo Geotecnia Brasil. A iniciativa alcança só no YouTube mais de 4 mil pessoas. E somando todas as redes, faz um número que passa dos 10 mil. Isso é muito bom. Quero também agradecer à Associação Brasileira de Mecânica dos Solos, a ABMS, professor Alexandre Guzmão e toda a equipe. Tem sido um braço de apoio muito grande para manter a vitalidade geotécnica do Canal e Grupo Geotecnia Brasil. Mas sem muitas delongas, eu queria apresentar o professor Fernando Schneider. Ele é uma autoridade internacional em ensaio de campo. Ele, inclusive, é o primeiro latino-americano a apresentar a James Mitchell Lecture, que vai ocorrer na Hungria em 2021. E o professor Schneider dispensa apresentações. Ele é uma pessoa muito querida, é uma pessoa respeitadíssima, não só no Brasil. É uma pessoa que eu, de antemão, trago uma gratidão, porque ele foi muito rápido no posicionamento dele de poder fazer essa palestra para nós. E eu queria, então, já deixar a palavra com o professor Schneider. Professor, sinta-se em casa, estamos muito felizes aí com a tua participação. E desde já, pessoal, usem bastante o chat para fazer perguntas, comentários, porque hoje certamente teremos uma grande oportunidade de aprender com o professor Schneider. Ok. Pessoal, então, em primeiro lugar, boa noite a todos. É um prazer enorme estar aqui. Agradeço o convite da Geotecnia Brasil, na figura do Tiago e dos seus colaboradores. E esse evento é um evento apoiado pela BMS. Na medida que o evento é apoiado pela BMS, eu já não considero mais um pedido, mas um dever, né? Um dever de participar. E um dever por uma questão de gratidão. A Associação Brasileira de Mecânica dos Solos, como a sociedade internacional, elas são fundamentais na minha vida. E essa é uma forma de retribuir a tudo que a sociedade tem me dado ao longo desses anos, no sentido de me abrir uma janela, né, nacional e internacional, tanto do ponto de vista acadêmico quanto profissional. É um prazer enorme estar aqui contribuindo para iniciativas dessa natureza, para que a gente tenha oportunidade de conversar um pouco sobre geotecnia. Devo dizer também que eu aceitei o convite motivado por uma questão individual, né? Nesse tempo de pandemia, que a gente fica mais isolado, eu tenho uma saudade enorme, uma vontade enorme de ver os amigos, e essa, de alguma forma, é uma oportunidade de estar com vocês. Então, eu faço isso também com um pouco assim de, né, de satisfazer essa vontade, essa necessidade de estar digitalmente com vocês, esperando que no futuro próximo nós possamos estar juntos presencialmente. Aliás, nesse período de pandemia, né, aonde a medicina e a biologia molecular ainda não decifraram todas as características desse vírus, fica a recomendação e o pedido para que todos se preservem ao máximo, para que no futuro próximo nós possamos estar juntos celebrando a vida e os nossos interesses comuns pela geotecnia. Feito essa introdução, eu me questionei muito, eu sempre faço isso, assim, me questionar muito sobre o que apresentar,
O título da palestra está relacionado à investigação geotécnica, que é uma das minhas áreas de referência, mas eu sempre tenho uma preocupação de como contextualizar isso. E nesse momento, mais do que qualquer outro, porque esses lives acabam sendo uma forma de a gente se atualizar e conversar sobre engenharia. Então, acima de tudo, é uma conversa sobre engenharia. E eu dividi essa conversa em alguns tópicos. Começa pela introdução, e a introdução aqui entendida como eu gostaria de contextualizar a maneira como eu organizei os conteúdos que eu quero conversar com vocês, e eu os organizei na forma de materiais. Então, primeiro falar em argilas, e até os subsolos moles, é um projeto de um silos. Depois caminhar para areias, é um projeto na área de fundações, e finalmente entrar em siltes, que é um projeto, ou são projetos associados a barragens de mineração. Tá? Eles vão num crescente, tá? Eu acho que é importante salientar isso. Quando eu falo em argilas, é quase que um warm-up, né? São coisas que nós já sabemos, mas que eu quero reenfatizar. Quando eu entro na questão das areias, eu trago um assunto que ele tem um total ineditismo, é algo que eu vou apresentar pela primeira vez. E siltes, bom, siltes e barragens de rejeito são escolhidos pela relevância do tema, né, que secundário ao coronavírus é algo que dominou o interesse da sociedade brasileira e da comunidade geotécnica. Então vamos caminhar nessa direção e começando pela introdução para que eu possa contextualizar com vocês o que eu venho pensando, algumas das ideias que na verdade norteiam a organização dessa conversa, certo? Eu falava na pandemia e me lembrava quando, ao preparar essa palestra, o que muda com a pandemia? E a minha resposta, ela é uma resposta talvez um pouco singular, diferente dos outros, do que a mídia vem apresentando. Tá? Para mim, assim, ela não muda nada, nada se altera com a pandemia. E quando eu formulo essa questão, eu formulo assim no sentido de que o que muda na vida profissional do engenheiro, né, no que é preciso para que o engenheiro tenha empregabilidade no século XXI. E eu digo que nada muda, nada muda. Na verdade, o que a pandemia talvez tenha feito foi precipitar e acelerar algumas mudanças, mas mudanças que já estavam absolutamente visualizadas à luz do que está acontecendo nesse começo do século. Tá? Então, a gente está trabalhando com home office. Né? O mundo saxão agora está usando uma expressão genial. Eles não falam mais em home office, mas passaram a falar em home learning. Nós vamos aprender individualmente nesse trabalho associativo, né? Mas individual dentro dos nossos ambientes. Tá? Mas as mudanças disruptivas não estão no home office ou no home learning. Elas estão nas tecnologias da informação. Né? A combinação de inteligência artificial com big data muda completamente o nosso universo, tanto no que diz respeito à empregabilidade, porque muitos empregos vão desaparecer, mas principalmente com relação às habilidades que nós, engenheiros, precisaremos ter para enfrentar os desafios profissionais. Que habilidades são essas? Eu chamo de 5C. Na verdade, os economistas cunharam a expressão 4C e eu incluí um quinto elemento. Então, o que nós vamos precisar para vencer esse desafio que nos impõe as grandes obras de engenharia e o que nos impõe essa questão de trabalhar com as tecnologias da informação é ter habilidades que passam por comunicação, por colaboração, criatividade e dois elementos fundamentais, conhecimento e pensamento crítico. Então, tudo que eu vou fazer com vocês é no sentido de tentar realmente contextualizar o que eu entendo por essa necessidade de conhecimento e de pensamento crítico à luz dessa nova geração, desses novos desafios que existem existem em todas as áreas de conhecimento e que são latentes na engenharia geotécnica, pela dimensão das obras e pela mudança, né, paradigmática que existe em carregamentos, solicitações e conhecimento mesmo.
Seguindo nessa linha, quando se fala em projeto geotécnico, eu diria assim, ó, como é que se resolve um projeto geotécnico? Porque, de alguma maneira, embora seja uma presunção, a ideia é juntar esses elementos para discutir como se resolve um projeto geotécnico, tá? E, fundamentalmente, eu diria que, num projeto, a gente tem que descrever esse projeto no modelo físico, tá? Modelo físico, leia, tem que tentar descrever a interação entre a estrutura e o meio ambiente, sabendo se o que está controlando esse projeto são condições de ruptura associadas a estado limite último, ou são condições de recalque associadas a limite de utilização, quais são os materiais envolvidos e qual é a reologia desses materiais. Então, todas essas questões têm que ser formuladas de maneira adequada para representar o projeto dentro de um modelo físico associado. E depois esse modelo físico tem que ser representado por um modelo matemático, tá? Só que alguma coisa mudou fundamentalmente nessa última década ou nessas últimas décadas, que é o que eu entendo como o desafio da engenharia do século XXI. Até o século XX, o grande mérito dos grandes engenheiros era muito do domínio desse modelo físico, tá? E muitas vezes esse modelo físico, uma vez estruturado, ele depois era apoiado por modelos matemáticos que nem eram efetivamente modelos, mas muitas vezes eram um conjunto de regramentos e de diretrizes empíricas que eram utilizados para modular o projeto à luz de experiência anterior. E o que acontece hoje, no que eu acho que é a geotecnia do século XXI, é exatamente o caminho inverso. Os modelos matemáticos, eles se sofisticaram. Nós temos modelos construtivos extremamente complexos, que dão conta de lidar com inúmeros aspectos de geologia de diferentes materiais, né, de fenomenologia de diferentes materiais. E quando a gente está moldando o um modelo físico, nós imediatamente estamos estruturando esse pensamento à luz do conhecimento formalizado pelos modelos matemáticos. Então, a engenharia ficou muito mais complexa e muito mais difícil. E aí a necessidade de lidar com mais conhecimento e com aquele pensamento crítico, ter entendimento do conhecimento e de toda a crítica que esse conhecimento traz para que ele possa ser usado adequadamente. E esse é o objeto da minha palestra hoje. É isso que eu gostaria de conversar com vocês, que na verdade é uma conversa mesmo para mostrar como eu entendo que esses aspectos se sobrepõem e se relacionam em um projeto geotécnico, e eu vou apresentar, digamos assim, três áreas de conhecimento para ilustrar esta visão, que é uma visão inicial, quase de quem tá assim, batendo um papo a respeito de geotecnia e das suas inter-relações. E eu organizei, como havia mencionado no início, os casos em termos de geomateriais e dando prioridade à permeabilidade como um dos parâmetros fundamentais do solo. Então, o primeiro caso é ligado a um problema de argilas, materiais de baixíssima permeabilidade, em que nós temos fundamentalmente o domínio de condições não drenadas como as condições críticas do projeto. O segundo caso é associado a areias, que são as condições drenadas. E o terceiro caso, os materiais de permeabilidade intermediária, que formam um universo importante dentro dessa distribuição dos universos de diferentes geomateriais. Claro que subjacente a todos esses casos, eu vou dar alguma ênfase à questão da base tecnológica, né? Vou dar ênfase à questão da investigação geotécnica, mas sem entrar no mérito da base tecnológica. Eu entendo que os que me ouvem já têm o conhecimento básico dos diferentes ensaios, entendendo que eles se sofisticaram, e nós temos um arsenal de diferentes possibilidades de ensaios para poder, a partir deles, estabelecer as propriedades de comportamento, as propriedades constitutivas dos diferentes modelos que nós vamos, ilustrar quando estiver discutindo cada um desses geomateriais. Então, essa ideia de introdução, realmente para dar um panorama geral daquilo que eu tenho intenção de discutir, e aí entrar em cada um desses casos. É um bate-papo rápido, não é uma coisa longa,
mas tentar, assim, a partir desses elementos conceituais e dos próprios projetos, fazer uma ponte entre teoria e prática. No primeiro caso, eu diria assim, ó, talvez até vocês possam se desapontar por entender que não tem nele nenhuma novidade, tá? Mas eu quero ilustrar alguns comportamentos nesse primeiro caso, que é o caso relacionado a argilas, e a partir deles abrir uma possibilidade de discussão um pouco mais elaborada e talvez um pouco mais complexa quando nós avançarmos de argilas para areias e para siltes. E quando nós falamos em argilas, nós temos um conjunto de parâmetros geotécnicos que precisam ser convenientemente estimados para que a gente possa dar andamento à nossa obra. Então, nós trabalharemos com a resistência não drenada, coeficiente de compressibilidade, parâmetros relacionados a fenômenos de adensamento e história de tensões, além dos parâmetros elásticos e do próprio ângulo de atrito interno do solo, se nós quisermos fazer uma análise em termos de tensões totais. Se nós estivéssemos juntos presencialmente, eu faria para vocês duas perguntas, e eu quero que vocês procurem respondê-las antes de eu avançar, antes de eu continuar. A resposta pode ser individual, vocês podem escrever no papel, vocês podem até mandar para o site da Geotecnia Brasil. Mas a primeira pergunta é assim: qual a combinação ideal de ensaios para estimar esses parâmetros geotécnicos? Vamos imaginar, para simplificar o processo, que eu vá trabalhar com tensões totais, tá? Para fazer uma análise em termos de tensões totais, e eu estou estimando essa primeira categoria de parâmetros aqui em cima: SU, CC, CV, pressão de pré-adensamento, e eventualmente modo de elasticidade. Então, qual o conjunto de ensaios geotécnicos, qual a melhor combinação para que eu possa estimar esses parâmetros com precisão? Quais os ensaios que eu vou utilizar? E a segunda pergunta, ela é mais capciosa. Se eu tivesse que escolher um único parâmetro, um único, eu vou escolher um único parâmetro e definir ele como mais importante. Digamos assim, aquele parâmetro que eu quero direcionar minha atenção e o meu investimento intelectual e financeiro. Qual seria o parâmetro mais importante para resolver um problema de argilas moles? Seria a resistência não drenada, por eu entender que a obra não pode romper? Seria o CC, por entender que a compressibilidade vai determinar o projeto? Ou eu caminharia para a história de tensões? Qual o parâmetro que vocês entendem como o parâmetro fundamental? E eu vou ilustrar essa análise por um exemplo, que é um exemplo de fundações de silos. Essa fotografia, e aí a ideia de proteger todas as fontes, eu não vou falar nenhuma obra particular, isso é um caso real, mas não vou entrar no mérito de quais as empresas envolvidas, o que me interessa é o mérito conceitual desse processo, tá? Mas quando nós temos uma obra com uma fundação de silos apoiados em materiais compressíveis, vocês podem ter a dimensão, duas dimensões. Primeiro, da magnitude dos carregamentos, tá? E depois das implicações profissionais associadas à questão de risco, de que essa estrutura não pode romper e essa estrutura não pode deformar, tá? A deformação é um problema enorme por inúmeras questões, algumas questões até de natureza estética, no sentido de que, se houver perda de prumo, ela é gritante, porque os cilindros estão colocados lado a lado, né, que formam esses silos, e tem todas as estruturas de túneis embaixo que também não podem sofrer deformações acentuadas. Então, é um problema assim, realmente não um problema simples de ser solucionado, né, pela magnitude do carregamento e pelas questões associadas a estado de limite último e estado limite de serviço. E o início do processo é entender quais as cargas que são distribuídas para o terreno, tá? E este fator é um fator relativamente simples de ser entendido, né? Nós podemos fazer isso através de métodos numéricos. Então, aqui tem uma representação em planta desses silos, tá? Cada um deles com uma carga uniformemente distribuída
e a gente consegue entender zonas aonde há concentração de tensões na parte central e até calcular os recalques associados a essas zonas, mas a gente também pode fazer uma previsão do acréscimo de carregamento e a sua distribuição com a profundidade através de métodos analíticos simples como soluções baseadas em Businesk. Então, este é o elemento mais simples do processo. Tá? Vamos dizer que eu quero enfrentar a dimensão desse risco através de uma análise simplificada, na qual eu vou determinar o estado de carregamento, o acréscimo de carregamento, através de uma solução analítica. Perfeito, tranquilo, sem maiores problemas. Esse caso em particular, ele está sendo implementado nesse perfil geotécnico. Esse perfil geotécnico determinado a partir de um ensaio de peso cônico. Embora tenham outros ensaios que foram feitos nesse mesmo local. Né? E eu também pensei um pouco em trazer esse problema, porque esse perfil geotécnico, ele é característico de toda a costa brasileira. Ele se reproduz ao longo da costa brasileira, na qual nós temos uma camada de areia muito densa superficial. Nesse caso, essa camada tem 15 metros de espessura, tá? Que aqui está representada, e ele está sobrejacente a uma camada de argila, né? E essa camada de argila subjacente, aqui representada, ela tende a ser uma camada entre normalmente adensada a ligeiramente pré-adensada, justamente em função deste carregamento induzido pela deposição dessas camadas superficiais. Tá? Então, esse é o problema com o qual nos defrontamos. E vejam, se nós conseguirmos projetar esses silos com fundações superficiais, transferindo a carga a essa camada resistente, nós temos um custo. Se nós tivermos que projetar essa obra com fundações profundas, nós teremos fundações com mais de 35 metros de profundidade. Então, o custo ele passa a ter uma grandeza diferente que pode, inclusive, viabilizar ou não este projeto. Tá? E o que se fez nessa obra em particular, tendo o acréscimo de tensões calculado por método simplificado, um método numérico, foi comparar o acréscimo de tensões à pressão de pré-adensamento do solo. Notem, há uma identificação, aí em termos de conceitos, de que se o meu acréscimo de tensões não ultrapassar a pressão de pré-adensamento, naturalmente os meus recalques ficam dentro do ramo pré-adensado e, portanto, são de pequena magnitude e podem ser absorvidos pela superestrutura que está sendo projetada e, ao mesmo tempo, limita as possibilidades de uma ruptura, porque o solo já teria sofrido tensões desta magnitude, inclusive porque a camada superficial é muito resistente, correto? Só que se nós estamos falando de pressão de pré-adensamento, e se nós estamos imaginando que essa pressão de pré-adensamento será estimada a partir do peso cone, nós temos que ter alguma prudência e alguma cautela. Porque o peso cone é um ensaio excelente para determinar o perfil do subsolo, e aqui vocês têm uma representação perfeita disso, né, na qual a camada argilosa representada nessa zona subjacente, ela gera um excesso de poropressão muito grande com relação à pressão hidrostática representada por essa linha azul clara. Então, nós temos um entendimento de comportamento e de separação entre esses materiais. Mas o cone, como ensaio de penetração, ele não tem muita sensibilidade para prever história de tensões, que está mais associada à rigidez. Então, o que se fez foi retirar várias amostras indeformadas de alta qualidade dentro da amostra argilosa para calibrar o cone para a finalidade de retirar deste ensaio a pressão de pré-densamento da camada inferior argilosa. E aqui estão as nossas previsões. Tá? Nós temos um ensaio de cone, aqui a escala tanto do cone, da resistência, quanto da poropressão expandida, para que nós tenhamos a resistência representada e a poropressão gerada durante a cravação. Notem que os dois valores são quase da mesma ordem de magnitude, né? O que é
que é quase assustador, é um parâmetro A muito alto, se comparado àquilo que acontece no ensaio traqueal, o acréscimo de tensões quase da mesma ordem de grandeza do acréscimo de pauropressão. O OCR, estimado a partir do peso cone, calibrado contra os ensaios de adensamento, e o resultado é esse que aparece no lado direito deste gráfico, no qual a linha azul é a tensão vertical inicial, a tensão geostática inicial, a linha pontilhada é o acréscimo de tensão gerado pela construção do silo, e a linha em vermelho é a pressão de pré-adensamento desse material, mostrando que o acréscimo de tensão se encontra ao longo de toda a profundidade, dentro de uma camada siltosa intermediária, mas principalmente dentro da camada argilosa subjacente. Esse acréscimo de tensões está aquém da pressão de pré-adensamento. Então, a obra se comportaria no ramo como uma obra com material ainda no ramo pré-adensado e viabilizaria, como tal, uma solução em termos de fundações superficiais. Correto? Então, conclusões desse primeiro estudo de casos, que, na verdade, assim, é interessante, porque quando a gente se defronta com um problema como esse, ele tem as características de um problema de extrema dificuldade. E nós conseguimos resolver esse problema, pelo menos de forma ilustrativa, aqui nessa apresentação, né, fazendo uma combinação simples de uma solução analítica combinada a uma solução, um método semi-empírico calibrado para determinar a pressão de pré-densamento. Tá? E aí, assim, pessoal, qual é o grande protagonista de argilas moles? O grande protagonista é a pressão de pré-densamento. Se nós tivermos que concentrar toda essa nossa energia num único parâmetro, esse parâmetro será a pressão de pré-densamento. Quem respondeu à resistência não drenada, tá, eu lembraria, assim, que a gente sempre se defronta com esse paradigma de lembrar que a resistência não drenada não é uma propriedade de comportamento do solo. Ele é um parâmetro, ela depende da trajetória de tensões, da velocidade de carregamento e, inclusive, da própria história de tensões. Então, conhecer a resistência não drenada significa ter o pré-conhecimento do ângulo de atrito interno e da pressão de pré-densamento. Né? Esta, sim, é a pressão, esta, sim, é a grande protagonista. E tudo isso modulado pela teoria de estado crítico. Tá? Então, eu tenho aquele framework teórico, daquele modelo matemático que está subjacente a todo o processo de tomada de decisão, conduzindo o nosso modelo físico, tá? E produzindo os resultados matemáticos necessários para ilustrar e para fazer o projeto propriamente dito. Nesse caso em particular, a melhor combinação de ensaios é um ensaio de piso cone com ensaios ordométricos, retirada de amostras indeformadas com ensaios ordométricos. Porque no ensaio de peso cone eu tenho perfil, resistência não drenada, uma boa estimativa sobre CV e CH por ensaios de dissipação, alguma ideia sobre a pressão de pré-densamento. Mas, na realidade, eu preciso do ensaio ordométrico, porque ele me dá justamente o coeficiente de compressibilidade, ele me calibra o CV com uma certa redundância com relação ao peso cone e me dá uma ótima informação sobre a pressão de pré-densamento. Eu, a partir desses dois ensaios, tenho domínio de todos os parâmetros construtivos que estão no meu modelo, que é baseado no modelo Canclay e apoiado em teoria de estado crítico. Ok? Então, esse é o primeiro caso, nada de fundamentalmente novo, mas eu não sei quantos de vocês realmente deram o protagonismo à pressão de pré-adensamento, tá? Que é o elemento fundamental desse processo. Certo? E esse é o nosso primeiro estudo de casos. O segundo estudo de casos, ele é relacionado a areias. E eu vou apresentar algo que eu estou apresentando pela primeira vez, que tem um forte viés prático, de prática de engenharia para projetos e fundações, mas que também traduz um viés acadêmico, porque ele envolve 5, 8 anos de trabalho extensivo de pesquisa na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. E aí, como se alguns de vocês acharam que a escolha dos
dos ensaios que determinam os parâmetros construtivos e do parâmetro construtivo mais importante de argilas, que isso era mais ou menos redundante, que era mais ou menos óbvio, então eu vou me dar uma segunda chance, junto com vocês, para estressar esse argumento num nível um pouco mais complexo. Então, quero determinar parâmetros de comportamentos geotécnicos em areias. Eu tenho o ângulo de atrito no estado crítico, eu tenho o ângulo de atrito de pico, que seria a combinação do estado crítico mais a dilatância, eu tenho os parâmetros elásticos do solo, modo de elasticidade, modo cisalhante, coeficiente Poisson, e esse é o parâmetro de estado. Infelizmente, o parâmetro de estado na literatura acaba tendo a mesma nomenclatura, né, o mesmo símbolo, representando os dois, mas aqui estaria o parâmetro de estado representado nesse último elemento. Então, qual a melhor combinação de ensaios para determinar esses parâmetros e qual é o parâmetro geotécnico mais importante? Eu vou determinar como fundamental um parâmetro que defina a resistência, eu vou determinar como fundamental um parâmetro que defina rigidez ou vou determinar o parâmetro estado. Então, façam as suas escolhas. Tá? Escrevam aí, eu vou escrever aqui também, para ver qual o parâmetro que a gente entende como um parâmetro fundamental. Quem respondeu que o parâmetro fundamental é o ângulo de atrito, porque entende que os projetos geotécnicos de um projeto em um solo arenoso, ele tem que satisfazer a condições de limite de estado último, certamente, em algum sentido, acertou. Tá? Nós, através do ângulo de atrito interno, conseguimos determinar os parâmetros fundamentais que definem projetos de fundações ou projetos de estabilidade de talores. Tá? Isso é conhecido, e a depender das características do projeto, não há dúvida que a resposta teria sido o ângulo de atrito interno do material. Né? Seja ele o ângulo de atrito no estado crítico ou o ângulo de atrito no pico, combinado à dilatância do solo. Quem respondeu, por outro lado, que o parâmetro fundamental é o modo de elasticidade, o modo cisalhante, indubitavelmente tem alguma razão. Tá? Porque grande parte dos projetos desenvolvidos em solos arenosos, o que controla o projeto não é a resistência. O que controla o projeto é a deformabilidade. E determinar os parâmetros de deformação do solo é uma tarefa indigesta, uma tarefa muito complexa em geotecnia, né? Porque o solo tem um comportamento não linear elástico. Então, o parâmetro elástico, ele muda com o estado de tensões. Né? Então, existem formas de medir esse parâmetro em laboratório, mas notem aqui, eu vou dar sempre, ao longo dessa apresentação, daqui para frente, uma ênfase maior a ensaios de campo pela dificuldade de retirar amostras indeformadas em areias e em siltes. Né? Em areias, nós teríamos enorme dificuldade, a menos que caminhássemos para técnicas de congelamento, que são consagradas, mas são bastante caras. Então, eu determinaria, eventualmente, o módulo sísmico, talvez através de um cone sísmico, mas entendendo que ele tem que ser degradado de acordo com o nível de deformação cisalhante imposta pela estrutura, o que não é uma tarefa fácil de ser estabelecida. Mas quem respondeu que o módulo cisalhante era um elemento fundamental, o fez com toda a propriedade. Tá? Eu me lembrava de algumas obras e tal, não é essa obra que eu vou comentar com vocês, mas se nós tivermos agora, por exemplo, projetando base de aerogeradores, existe um livro recente do Jarbas Militites, que é muito educativo a respeito, e a gente vai ver que o projeto dessas bases, com 20, 25 metros de diâmetro, tá, que o que vai controlar totalmente o projeto dessas bases é o problema da rigidez da estrutura, e não o problema da sua resistência. São processos controlados pela rigidez do material. Tá? Poderia provocativamente dizer que, apesar de que controla a rigidez, as nossas medidas, quando nós vamos determinar as características do subsolo, são, na maior parte das vezes,
controladas pela resistência. Nós medimos resistência para um projeto que é controlado por deformabilidade. Tá? Mas não há dúvida que a deformabilidade é o elemento fundamental em projetos de solos arenosos. E, eventualmente, alguém tenha respondido que o parâmetro principal é o parâmetro de estado. Tá? Mas eu não acho que essa tenha sido uma resposta preponderante, prevalecente entre nós, né? Entre nós, comunidade geotécnica. Tá? O parâmetro de estado é um parâmetro super interessante, ele está no centro da teoria do estado crítico e bastante fácil de ser entendido. Aqui nós estamos num espaço índices vazios por nível médio de tensão. É só a gente pensar na linha de compressão normal num ensaio odométrico. Tá? Essa é a linha de estado crítico. Quando nós cisalharmos esse material, ele vai terminar sobre essa linha e esse ponto representa o estado de tensões. Então, o parâmetro de estado nada mais é do que a distância entre o índice de vazios inicial e o índice de vazios no estado crítico para o mesmo nível de tensão média. Mas esse parâmetro, ele é um parâmetro extremamente interessante. Extremamente interessante. Por quê? Porque de acordo com a posição inicial deste ponto com relação ao estado crítico, nós sabemos se ele vai, como ele vai caminhar, qual é a sua que comportamento ele vai ter durante o cisalhamento. Quer dizer, se eu cisalhar esse material de maneira não drenada, ele não vai variar de índices vazios, ele tem que caminhar horizontalmente ao longo dessa linha pontilhada em direção ao estado crítico. Se eu tiver uma variação drenada, e ele vai gerar poropressões significativas nesse processo, tá? Mas se eu tiver uma condição drenada, ele vai caminhar nessa direção, comprimindo em direção ao estado crítico. Com a sua tendência de comprimir, uma trajetória não drenada vai gerar excesso de poropressão. Positivo. Se ele estiver abaixo da linha de estado crítico, ele será um material dilatante. Então, o parâmetro de estado nos indica qual será o comportamento do material. Se ele vai ser um comportamento contrátil ou um comportamento dilatante. Eu gosto de expressar isso de uma maneira muito particular, quer dizer que é representar o ângulo, o parâmetro de estado, como sendo a pressão de pré-adensamento das areias. Porque ele representa a pressão de pré-adensamento porque ele define, a partir do seu valor, a tendência volumétrica da areia durante o cisalhamento. Certo? E eu vou ilustrar um exemplo da aplicação desse fenômeno associado à engenharia de fundações. Alguns anos atrás, nós fizemos o que eu chamo de uma parceria público-privada, realmente uma parceria público-privada. A sociedade internacional se aproximou da URGS, nós fizemos um pool de universidades na região sul do Brasil, com parceiros internacionais, universidades italianas, para fazer um campo experimental para tentar aumentar o conhecimento que a sociedade internacional identificava como necessário, que era aumentar o conhecimento relativo à previsão de comportamento de estacas em solos arenosos, certo? E nós criamos um campo experimental. Nós demoramos muito para começar o processo, porque nós entendíamos que não podíamos fazer um exercício acadêmico pequeno. E um grande exercício acadêmico, como aqui representado, por um momento em que nós estávamos organizando, fazendo parte do trabalho de campo no campo experimental de Araquari, que congrega essas universidades, nós entendíamos que a universidade não tinha capacidade financeira para fazer isso. E nós nos apoiamos nas empresas. Então, a Brasfond foi uma líder nesse processo, entrou com todos os equipamentos necessários para executar uma série de fundações nesse local, uma série de estacas nesse local, tanto escavadas como hélice contínua. A Dividag entrou com toda a parte de aço, a Votorantim no concreto, a BSI e as empresas de geotecnia brasileiras nos deram apoio para fazer investigação geotécnica, e nós criamos um grande campo experimental. Esse campo experimental gerou algumas provas de carga, nós apresentamos elas, mas não produzimos nenhum trabalho científico, acadêmico, porque não encontrávamos
a solução para as dificuldades que a comunidade geotécnica tem nesses projetos. Nós não encontramos a chave de identificação dos mecanismos de transferência solo-estaca. Isso demorou alguns anos de trabalho. Então, vamos lá. Aqui está o campo experimental. Nós temos um ensaio, aqui tem um ensaio de cone, tem todos os ensaios. Na verdade, nós temos um ensaio de cone e nós temos um ensaio de latométrico também. Mas nós temos uma ampla investigação geotécnica nesse local, tanto de campo quanto de laboratório. Então, nós temos nesse local, é um campo experimental de areias, ele tem uma camada arenosa muito resistente superficial, de 10 metros de espessura. Abaixo dessa camada vem uma outra camada, notem que não gera grande poropressão, é uma camada de um silto arenosa, também um material granular, né? com algumas impurezas, então ele gera pequenos excessos de poropressão em algumas profundidades. E lá embaixo, novamente, uma camada bem arenosa. Só tem um ponto entre 18 e 20 metros aqui, que tem uma camada de argila, mas ela praticamente não impacta no comportamento geral, porque ele é condicionado aos solos granulares que representam esse campo experimental. Tá? Então, resistência, poropressão e o K0, tá? Do material determinado a partir de ensaios de latométrico. E o resultado da prova de carga, essa prova de carga tinha 24 metros, é uma estaca de 1 metro de diâmetro e 24 metros de comprimento, e é uma estaca escavada. E o resultado está aqui colocado, aqui representado com uma carga axial plotada contra o deslocamento do topo da estaca, e a linha em vermelho representa o comportamento medido dessa prova de carga, certo? E as demais linhas, elas são linhas de previsões de comportamento feitas pela comunidade internacional. Tem universidades e escritórios de projeto do mundo inteiro representados aqui em todos os continentes. E notem que, à exceção de alguns métodos, grande parte deles foram extremamente conservadores. Eles não estão errados, eles são apenas conservadores. Nós podemos olhar esse comportamento na forma da distribuição ao longo do FUST, na qual a linha em vermelho representa a prova de carga, né, a maneira como ela distribuiu ao longo do FUST da estaca e transmitida à base, e aqui estão as previsões de comportamento, igualmente todas elas extremamente conservadoras. Por que elas são conservadoras? Esse foi o nosso grande desafio. E, naturalmente, ao olhar essa prova de carga e interpretá-la, nós verificamos que o atrito lateral nessa camada superior arenosa chegou a valores de atrito unitário de até 170 kPa. Ora, a API, que talvez tenha o seu órgão mais importante do mundo, a Associação de Petróleo Internacional, e que tem uma base de banco de dados extraordinárias, ela recomenda para estacas cravadas que o atrito unitário não passe de 120 kPa. Nós estamos medindo aqui atritos unitários numa estaca escavada, onde não há acréscimo de estado de tensões durante a implantação da estaca. Se há, seria a redução de tensões horizontais pela escavação, que apesar disso, os atritos unitários medidos em Araquari são muito maiores que os atritos unitários recomendados, são substancialmente maiores que os atritos unitários recomendados para estacas cravadas, que deveriam ter um desempenho superior. E nós nos debruçamos sobre esse ponto durante alguns anos. Então, o campo experimental, cujas características foram apresentadas anteriormente, eles são descritos através dessas três propriedades fundamentais de comportamento. O ângulo de atrito interno, notem que na camada superficial ele chega a valores superiores a 40 graus. O ângulo de atrito na camada subjacente, da ordem dos seus 28, 30 graus, característico do material granular mais fino. O K0 muito alto nessa camada superficial e o parâmetro de estado. O parâmetro de estado, quando positivo, mostrando comportamento contrátil, e quando negativo, mostrando comportamento
Dilatante, comportamento dilatante, exatamente, certo? Então, notem, camada muito densa superficial. Aqui o parâmetro deu um valor muito alto, mostrando material fortemente, fortemente dilatante. Lá embaixo, o material com uma condição média, ele não dilata, mas nota que ele não dilata porque ele já, não porque ele não seja um material com uma alta densidade, mas é porque ele está num alto estado de tensões que inibe a sua dilatância. E nessa camada intermediária, os métodos aqui são dois métodos baseados no cone, o método de Robertson, o método de Pluijs, e um método baseado no cone sísmico, que é um método que eu desenvolvi com o Hai-Sui Yu em 2005, que baseia o processo na combinação entre o modo de elasticidade e a resistência à penetração do cone. Aqui há uma discrepância entre os métodos, o nosso método mostrando que esse material estava mais para contrátil do que para dilatante. Mas claramente ele dilata na camada superficial e depois ele não apresenta mais uma dilatância substancial ao longo da profundidade. Quando nós olhamos o atrito lateral unitário, que é essa linha vermelha contínua aqui, esta é a linha de KS. A linha de KS, ela dá a resistência unitária com um produto de KS multiplicado pela tensão vertical vezes a tangente do atrito na interface solo-estaca. Tá? E notem que esse valor é excepcionalmente alto, e aí eu estou usando o adjetivo correto, né, um valor de 4, muito acima, inúmeras vezes acima do K0 do solo, e quase chegando no KP mobilizado, e depois ele baixa para valores relativamente baixos e em torno da linha do valor de K0. Então, o que acontece? O que acontece é que a gente reproduziu o que já havia na literatura, mas de uma maneira muito particular nesse caso, porque havia um solo muito denso na superfície, com baixo nível de tensões confinantes. O que acontece é que a combinação entre a densidade do material com o nível de confinamento a qual ele está submetido controla completamente a mobilização do atrito lateral unitário, do KS do solo, representado pelo seu valor de KS. Ora, mas a combinação entre a densidade do material e o seu estado de tensões é justamente o que está na própria definição do parâmetro de estado. E havia uma correspondência direta entre o comportamento do material exibido pelo parâmetro de estado e o comportamento do material reproduzido pelas provas de carga e representados pelo valor de KS. Portanto, o parâmetro de estado que controla o comportamento dilatante ou contrátil, ele controla também como consequência o projeto de uma fundação, de fundações profundas. Ele dita a capacidade do solo de comprimir ou de dilatar. Esse parâmetro que representa o estado do material é o parâmetro fundamental para representar nuances de comportamento de areias, e não é surpreendente que ele esteja controlando o comportamento da interação solo-estaca. Conclusão, aí não é uma conclusão, não são conclusões tão óbvias, mas vejam bem assim, ó. O parâmetro de estado, na minha opinião, o parâmetro geotécnico mais importante de areias que a gente deve perseguir é o parâmetro de estado. Porque o parâmetro de estado é um parâmetro fundamental que vai ditar o comportamento do material. O ensaio geotécnico mais importante que pode ter para areias, na minha opinião, é o cone sísmico. Por quê? Porque nós conseguimos, a partir do cone sísmico, relacionar resistência e rigidez para determinar uma propriedade de comportamento, tá? E para quem respondeu, por exemplo, que seria o ângulo de atrito, como teria respondido que o parâmetro mais importante seria a resistência não drenada no caso de solos argilosos, eu novamente diria, olha, lembrar que, por teoria, se nós estivermos dentro do ambiente da teoria de estado crítico, o ângulo de atrito não é uma propriedade. Ele é um parâmetro que é representado como uma função do próprio parâmetro de estado.
Então, nós temos que controlar o parâmetro fundamental, a propriedade fundamental, né, que nesse caso é o parâmetro de estado, que dita as variações de estado no material, porque dele emanam as outras propriedades. Então, aqui vai um outro exemplo do nível de exigência que existe na solução de problemas, problemas reais de engenharia, e essa solução aparecendo com uma combinação de teoria, de teoria pura com investigação geotécnica, associada à investigação geotécnica. Nós ouvimos essa semana uma palestra muito bacana da Bernadette, que foi proferida a pedido da BMS, da Bernadette, e ela falava sobre a questão da probabilidade de ruína em fundações. E, evidentemente, que falando em fundações profundas, nós sabemos da variabilidade de desempenho dessas fundações à luz da própria variação das condições de uma única unidade geotécnica. Então, claro que nós temos que recorrer a diferentes ferramentas de projeto. Mas uma coisa é fazer o projeto e verificar a variabilidade de desempenho dentro de uma mesma unidade. Mas a outra é entender o comportamento fundamental da interação solo-estrutura, que nos permite, de forma mais eficiente, interpretar mecanismos e estabelecer procedimentos e teorias que vão além daquelas de caráter rigorosamente empíricos. Ok? Então, aí vencemos uma segunda etapa, que era uma etapa associada a solos granulares. A última etapa dessa nossa apresentação, ela se refere a solos siltosos. E eu não poderia deixar de falar em barragens de rejeitos. Tá? Aliás, a gente usa o termo de barragem de rejeitos, mas em alguns casos nós poderíamos usar o termo de barragens de resíduos, porque algumas dessas barragens elas ainda têm minério suficiente para serem reprocessados e para servir como insumos a outras atividades. Mas o fato é que essas barragens romperam, o Brasil passou por um processo muito traumático de duas grandes rupturas, e a gente tem que entender o porquê desse processo. Tá? E um pouco dessa apresentação, desse último tópico, ao discutir solos siltosos e a fazer essa relação entre modelos construtivos e obras de engenharia, essa combinação de teoria e prática, para tentar explicar por que as barragens rompem, nós também estaríamos falando em comportamento fundamental de materiais, agora de solos siltosos. Ao falar em solos siltosos, eu novamente vou me apoiar aqui no ensaio de Pezzocone e novamente vou me referir àquela ressalva que eu tinha feito quando abordei solos arenosos. Em solos siltosos, nós temos uma enorme dificuldade de amostragem, talvez até maior que solos arenosos, principalmente se esses solos siltosos se forem solos não plásticos, né, eles forem finos e não plásticos. Nós praticamente ainda não dominamos a tecnologia de amostragem desses materiais. Existem novos amostradores, existe um amostrador chamado GeoPush, que está, digamos assim, dominando a atenção da sociedade internacional, porque ele aparentemente dá resultados muito bons, não foi testado ainda no Brasil, e certamente obras convencionais ou mesmo obras especiais, nós vamos nos apoiar em ensaios de campo. Tá? E aí eu quero determinar o comportamento de solos siltosos. E a grande pergunta que foi feita historicamente e erroneamente, pois vem cá, solos siltosos, já que ele tem uma permeabilidade intermediária, vamos tratá-los ou como areias ou como argilas. Como nós vamos ser conservadores, a gente vai e trata esses materiais como solos argilosos. E esse é um erro crasso. Este erro é um erro tão grande que ele está dentro da discussão, né, embutido na discussão das causas desse acidente de barragens. Né, porque ao tratar um solo siltoso que tem permeabilidade intermediária, atribuindo ele uma propriedade de argila com os métodos de análise desenvolvidos para solos argilosos,
nós superestimamos as propriedades de comportamento. Então, nós temos que entender isso melhor. E antes de nós chegarmos às propriedades de comportamento, nós temos que entender uma questão fundamental, que é uma singularidade, de que quando nós fazemos um ensaio, e aqui eu tenho um ensaio de piezocone representado, são dois ensaios de piezocone, da resistência não drenada e a poropressão gerada, entre o gráfico mais à esquerda e o gráfico mais à direita, nós, ao variarmos um pouco a velocidade de penetração desses ensaios, nós temos variações muito grandes de comportamento. Durante a cravação, esse ensaio está gerando uma drenagem parcial. Ao drenar, a resistência aumenta, e ao aumentar a resistência, naturalmente, a resistência à penetração do cone QT é majorada. E ao ser majorada pela permeabilidade, pela drenagem parcial, ele é um valor maior do que aquele que seria em condições puramente não drenadas. Então, antes de entrar nas propriedades de comportamento, nós temos que controlar as condições de drenagem, certo? E esta representação está muito bem controlada, está muito bem entendida, e na realidade, embora esteja bem entendido, embora ele esteja à disposição, esse arcabouço teórico esteja à disposição da comunidade geotécnica, ele não entrou na prática de engenharia brasileira ainda. Então, esse resultado, esses resultados que eu vou mostrar, eles foram objetos de uma palestra que eu dei, que foi o relato do estado da arte no Japão, em 2005, e já vão aí 15 anos. Claro que não sou eu a única pessoa que descreve esse comportamento, existem vários pesquisadores internacionais, Mark Randolph é um dos grandes expoentes na identificação desses processos, mas desse mecanismo, mas ele é conhecido desde a década de 60, ou da década de 70, o Blight já falava dessas questões. Tá? E elas são muito fáceis de entender. Então nós temos aqui cada ponto desses representa um ensaio de piezocone, uma dada profundidade, e esse resultado está sendo plotado num espaço no qual aqui a resistência de ponta do cone, tá? Ela vem normalizada pelo estado de tensões, e ela é plotada contra uma velocidade adimensional. Tá? É a velocidade de penetração vezes o diâmetro do cone dividido por pelo CH, que reflete a permeabilidade do material. Então, nós temos um determinado material, que tem, portanto, um coeficiente de adensamento horizontal, o diâmetro do cone é fixo, e nós variamos a velocidade. E vejam que, para o mesmo material, estou representando em vermelho, estou dando destaque a esta curva em vermelho, porque ela são rejeitos de ouro, e são resultados da nossa produção acadêmica na URGS. E existe uma outra curva aqui muito interessante, que é essa curva em cinza, que é um solo argiloso. Tá? Então vejam o que acontece. Quando nós variamos a velocidade de penetração, nós variamos a resistência à penetração. E ela vai de valores muito altos quando está no tramo drenado. Ela pega uma parte transicional, onde ela tem uma redução muito significativa e muito rápida, até que chegue o tramo não drenado, até que ele chegue numa resposta não drenada. Mas vejam que, se em argilas, e aí é fácil demonstrar isso por teoria de estado crítico, se em argilas a variação entre a resistência drenada e não drenada é da ordem de 3 vezes, em solos siltosos, como por exemplo esse rejeito de mineração, a variação é da ordem de 10 vezes. Então, o erro embutido em não levar em conta a drenagem parcial é muito alto. E é muito, muito alto a ponto de não poder ser desprezado, porque não vai ser compensado por um fator de segurança global ou parcial associado a ele. Então, nós temos que controlar as condições de drenagem. Antes de ela é pressuposto, tá? Prerrogativa para análise posterior dos resultados. Ok? Então vejam, outro gráfico muito semelhante, aqui está no mesmo espaço
velocidade normalizada pela resistência normalizada, e em cima a poropressão normalizada. Tá? Nesse ponto nós temos o tramo não drenado, aqui nós não temos geração de poropressão, então nós estamos em condições drenadas, alta geração de poropressão, condições não drenadas, e uma área intermediária. Se eu fizer um ensaio, e aqui esse ensaio foram feitos inúmeros ensaios, a várias velocidades, se eu fizer um ensaio na velocidade padrão, recomendada pelo padrão internacional, a International Reference Test Procedure, que está em todas as normas, inclusive a brasileira, se nós fizermos ensaio de peso cone, o resultado do ensaio, ele está exatamente nessa posição. Ele está exatamente onde não pode estar. Ele está numa posição entre a condição drenada e a condição não drenada, e nessa posição ele não é passível de interpretação. Ou nós alteramos a velocidade de penetração, ou nós vamos fazer uma correção empírico-teórica desse valor para fazer com que uma resistência não drenada, que foi medida como sendo 35, ela de fato tem um valor de 5 para representar uma condição efetivamente não drenada na hipótese de um carregamento rápido. E notem, para quem já começa a entender onde eu quero chegar, um carregamento rápido é, por exemplo, um carregamento cíclico ou um carregamento estático que provoque liquefação em um rejeito de mineração. Então, tivesse eu usado esse valor, e eu teria, de novo, eu teria superestimado a resistência em 6 vezes, 7 vezes. Tá? O que eu não posso me dar o luxo se eu estou trabalhando em projetos de engenharia. Então, antes de determinar a propriedade de comportamento ou parâmetro constitutivo, eu tenho que controlar as condições de drenagem. Essa é uma pressuposição, ok? E entendido esse fenômeno, a gente pode passar para o segundo aspecto da discussão de solos siltosos, que é ligado a qual o parâmetro que controla este processo, qual o parâmetro que controla o comportamento desses solos siltosos, ok? Como nós o fizemos para solos arenosos e para solos argilosos. Está aqui uma foto da barragem de Brumadinho, só uma ilustração, né, a barragem de Brumadinho, essa é a barragem B1, é a barragem que rompeu em Brumadinho em 2018, né, que todos nós acompanhamos consternados, e houve a perda praticamente integral de todo esse reservatório, que rompeu em direção a essa pera ferroviária. Né. Sempre lembrando, eu faço questão de comentar isso, que a ruptura de barragens não é uma prerrogativa brasileira. Nós temos perdido grandes barragens em todo o mundo, no ritmo de uma grande ruptura por ano. Essa é a barragem de Mont Polley, no Canadá, que teve como resultado um acidente ambiental, com impactos ambientais superiores a esse, muito superiores a este de Brumadinho, né? Embora em Brumadinho houve uma perda mais acentuada de vidas humanas. Né? E antes de Mont Polley teve a ruptura de Mariana, e antes de Mariana nós tivemos uma ruptura na China, e no ano anterior tivemos uma ruptura na África do Sul, e antes disso uma outra ruptura da China. No ano passado houve uma ruptura primeiro em Israel, depois na Austrália, depois no México e finalmente na Rússia. Então os acidentes têm sido ocasionados com muita frequência. E o Santa Marina criou esse gráfico, que é uma ilustração extraordinária desses fenômenos, no qual, no gráfico da esquerda, existe o volume de material que foi liberado para o ambiente, né, mostrando que há um crescimento exponencial do volume de perda de material e, portanto, de impacto ambiental por essas rupturas contínuas e frequentes e agravadas, né, nas suas características, nos seus resultados ambientais, e o mesmo em termos de vidas humanas, né, o mesmo tipo de crescimento. E todas essas barragens romperam por um fenômeno que nós chamamos de liquefação. Tem duas características:
uma está no plano da liquefação estática e o outro está no plano da liquefação dinâmica. E por que que elas rompem? Existe uma maneira muito singela e muito interessante, uma maneira conceitual muito interessante de explicar por que que essas barragens rompem. Que para mim, assim, é a forma mais, eu diria, elegante de explicar esse fenômeno. Então, volto para uma base teórica, mas para alguém que está preocupado, não discutir teoria hoje com vocês, não é o meu objetivo, é alguém que está preocupado em resolver problemas de engenharia. Essa é a ótica, né? De fazer aquela ponte entre fenômenos físicos e modelos matemáticos. Então, todos nós olhamos isso na faculdade inúmeras vezes, as trajetórias de tensões expressas em tensão-deformação e variação de índices vazios por nível de tensões. Aqui ele está em escala logarítmica, essa é a envoltória de ruptura e essa é a linha de estado crítico. Então, o solo tem que estar, vamos dizer que ele esteja sendo um material normalmente adensado e eu vou produzir trajetórias de tensões. Então, saí de uma trajetória de tensões baixa, fiz uma ruptura não drenada, ela gerou excesso de poropressão, ela não tem variação de índices vazios e ela vai lá e determina um ponto na linha de estado crítico. Nós sabemos de onde ele sai e nós sabemos aonde ele chega. Tá? Se nós fizermos o segundo ensaio, um nível de tensão mais elevado, nós teremos exatamente o mesmo comportamento, sairá desse segundo ponto e caminhará em direção ao linha de estado crítico. E a mesma coisa no terceiro ponto. Então, nós nos acostumamos em argilas a determinar essa linha de estado crítico e ela é uma referência. E a distância entre a linha de compressão e a linha de estado crítico é o parâmetro de estado. Voltamos ao parâmetro de estado. Eu tenho certeza que alguns de vocês talvez não tenham comprado totalmente a ideia de que o parâmetro de estado pode ser fundamental e controla o comportamento de areias a ponto de ser mais importante que resistência ou deformabilidade. Mas aqui, de novo, voltamos ao conceito de parâmetro de estado. O solo sai desse ponto, chega nesse ponto. Estado de tensões iniciais, estado de tensões finais. O que que acontece nesses solos siltosos? Eles têm uma particularidade. É uma singularidade de comportamento. Que a linha de estado crítico não é linear. E nós não trabalhamos mais com linha de estado crítico linear para solos granulares. Qual a implicação disso? Colocar de uma maneira ilustrativa e simplificada. Eu tenho diferentes pontos ao longo de uma linha de estado de compressão, tá? E eu estando neste ponto, ao estado de tensões elevadas, eu vou romper esse material em condições não drenadas. Ele vai caminhar e encontrar a linha de estado crítico. Nenhuma surpresa, foi descrito anteriormente. Nesse segundo ponto, como há uma curvatura, ele vai encontrar a linha de estado crítico, mas num nível de tensões mais baixo. Já o terceiro ponto, quando eu cisalhar, ele não mais encontra a linha de estado crítico. E ele perde totalmente as tensões efetivas, o que impõe um comportamento de strain softening muito acentuado depois do pico. E justamente por ele perder resistência, porque ele tem que deformar muito para chegar na linha de estado crítico, gerando forte excesso de poropressão, tá? O material que tem esse comportamento, ele apresenta strain softening, e esse material é um material que tem susceptibilidade à liquefação. E qual é o parâmetro que controla a... Perdão. Nós estamos numa representação ilustrativa daquele comportamento, e aqui existe uma compilação de dados, na qual é um trabalho conjunto feito com Lee e com Coop, e foi publicado em 2017, que nós compilamos dados de trabalhos que nós estávamos desenvolvendo e incluímos alguns trabalhos relatados na literatura, e vocês vejam que a linha de estado crítico de solos siltosos, em particular de materiais de rejeitos de mineração, elas são fortemente não lineares. Tá? Então, o que controla suscetibilidade à liquefação desses materiais é justamente essa combinação de um material compressível e saturado, que tem um comportamento de strain softening acentuado, e esse comportamento ele é identificado
pelo parâmetro do Estado. Exatamente por isso, pelo parâmetro do Estado. Então, o parâmetro do Estado volta a ser, nesse cenário, o grande protagonista, pelo menos para a identificação da suscetibilidade à liquefação. Então, vejam, dois estudos de caso, novamente, assim, tratados sem fontes, né, tratados como exemplos ilustrativos. Esse caso da barragem 1, existem dois logs, dois conjuntos de dados, um na ombreira direita e outro na ombreira esquerda. E notem que na ombreira direita nós verificamos que o material aqui é preponderantemente dilatante, ele não apresenta potencial de liquefação, a não ser para as camadas superficiais, aqui ilustradas, tá? 3 metros de análise, os mesmos 3 metros que eu havia empregado anteriormente, todos mostrando o mesmo padrão de comportamento, ao passo que na ombreira esquerda, agora eles mostraram o material nas mesmas profundidades, já com fortemente contráteis. Isso já, para questões de projeto, isso enseja alguns questionamentos. Né? Por que que a ombreira direita tem um comportamento e a ombreira esquerda tem outro? Possivelmente isso está ligado à operação da barragem e à segregação produzida durante o processo de disposição hidráulica. Mas agora nós podemos começar a tomar decisões, né, entendendo que o material não é um material uniforme e que a suscetibilidade de liquefação varia espacialmente dentro dessa barragem. Já um segundo exemplo, que é a barragem 2, na qual nós vemos os 3 métodos novamente representados, e vejam que, ao contrário do anterior, nós temos um material fortemente contrátil ao longo dos primeiros 16 metros, e ele vai ter uma característica mais dilatante a maior profundidade. Quer dizer, o estado de tensões não controla o potencial de liquefação. O que controla é a combinação do estado de tensões com a densidade inicial, que é justamente o parâmetro de estado, certo? E para dar mais ênfase e para concluir, o parâmetro de estado, ele é também um elemento fundamental nos modelos construtivos associados à liquefação estática. Tá? Como nós não conseguimos retirar amostras desse rejeito, uma das alternativas foi desenvolver um modelo construtivo, que é basicamente, fundamentalmente baseado em teoria do estado crítico, no qual todos os parâmetros de estado crítico são retirados a partir de amostras reconstituídas em laboratório. Elas representam a mineralogia do material, mas não representa o estado do material in situ. E o parâmetro fundamental do modelo passa a ser justamente o parâmetro de estado. O parâmetro de estado vai ser a ponte entre o comportamento fundamental ditado pela teoria do estado crítico, pelas características do material quando no estado crítico, e as suas condições em relação às condições in situ, às condições de disposição in situ. O parâmetro de estado vai fazer esse link entre a propriedade fundamental e o estado do material dentro da barragem. Novamente exemplificando, indicando que nós temos que prestar muita atenção no parâmetro de estado, porque ele é um elemento fundamental no comportamento de solos granulares, sejam solos granulares siltosos ou arenosos, né, independente da granulometria dos materiais, assim como nós temos que concentrar nossas atenções na tensão de pré-adensamento para solos argilosos. Então, no que diz respeito a solos siltosos, nós temos que primeiro controlar as condições de drenagem. Esse é pré-requisito para as demais atividades. Tá? O que pode significar que nós tenhamos que fazer ensaios de campo que sejam executados com velocidades diferentes daquelas preconizadas nas normas internacionais e brasileiras. Tá? Aí nós podemos determinar parâmetros de comportamento, entender a resistência liquefeita e fazer uso, ou inclusive trabalhar no desenvolvimento de modelos construtivos mais robustos, mas que estão fundamentalmente baseados naquele framework teórico
que aquele framework está lá associado à nossa, ao nosso sistema que foi pensado para, né, na solução na solução de problemas de projetos de engenharia. E lembrar que esses desenvolvimentos de pesquisa e desenvolvimento em materiais siltosos e rejeitos, eles já podem ou eles já devem ser incorporados à rotina de projeto, que é algo que já aconteceu internacionalmente, mas que nós ainda não o fizemos no Brasil. Então, era isso que eu tinha para colocar para vocês. Eu espero que tenha sido útil ou interessante. A base de tudo era discutir essa questão, né, desse modelo mental associado a quem vai resolver um projeto de engenharia, né, passando por um modelo físico e um modelo matemático. E aí lembrar assim, que a investigação geotécnica ela faz a ponte entre esses modelos físicos e matemáticos. Ela é o modelo central desse processo. Então, um projeto ele deve ser apoiado numa investigação geotécnica de qualidade, cujo investimento faz parte do projeto. Então, ou nós vamos fazer um investimento numa investigação geotécnica de qualidade, ou os custos serão cobrados posteriormente para resolver os problemas decorrentes de uma investigação insuficiente. Tá? Ela é o centro desta ponte entre esses modelos físicos e matemáticos. Era isso que eu gostaria de discutir, e com isso eu agradeço muito a vocês e fico à disposição para eventuais questionamentos. Muito obrigado. Professor Schneider, muito obrigado pela brilhante palestra. São palestras como essa que reitera para os jovens geotécnicos, os geojovens, o quanto é importante se envolver e se comprometer com essa área. Há várias perguntas, há vários comentários, e antes de começarmos aí os nossos momentos de perguntas e respostas, eu queria dizer que com 12 minutos de palestra, já tinha um ar de 290 pessoas assistindo, e passamos de 400 pessoas assistindo ao mesmo tempo. Isso é muito bom. E quando eu vejo esses eventos promovidos, não só pela Geotecnia Brasil, mas pela BMS, não deve nada para uma Rankine Lecture, não deve nada para uma Tesarg Lecture. Então, o nosso país é bem representado por pessoas como o professor Schneider, e isso é muito bom. Bem, pessoal, então, antes de fazer as perguntas, eu queria fazer um convite, tá? Eu não sei se o meu moderador já colocou aí o slide, deixa eu ver, sim. Nossa próxima palestra, na verdade, vai ser uma mesa redonda, já deixa aí na agenda de vocês, no dia 5 de agosto, e professor Fernando Schneider trouxe o cartão de visita, né? A nossa inauguração foi com ele, desse ciclo GB, e na próxima oportunidade que teremos vai ser no dia 5, onde falaremos sobre segurança de obras geotécnicas. Então, o professor Sandro Sandrone vai falar de segurança de portos, ele vai destacar o Porto de Santana. Professor Luizão, nosso querido professor Luiz Edmundo, vai falar de segurança na parte de taludes, trazendo aí algumas experiências locais lá da região da Bahia. E o professor Alberto Saião vai trazer também uma perspectiva de barragens. Então, cada um vai ter aí um tempo mínimo e o nosso professor Alexandre Guzmão vai ser o moderador. Então, a Geotecnia Brasil preparou de uma maneira muito cuidadosa esse ciclo, trazendo aí os melhores geotécnicos do Brasil, né? E de antemão eu quero também prestar minha gratidão a todos aqueles que já mandaram vídeos para postar no YouTube, aqueles que ainda vão fazer webinários. Então, vai ser assim, de altíssimo nível, todo esse trabalho que estamos fazendo, com o apoio da BMS. Tá?
Professor Fernando, eu confesso que eu fiquei muito feliz, emocionado aí com a tua palestra, nessa minha experiência geotécnica. Eu tive e tenho bons mentores, né? Eu já trabalhei em alguns países. Hoje eu estou trabalhando exclusivamente para Nigéria, Burkina Faso, África do Sul, e eu vejo que muitos desses países se limita a um único ensaio. Então, a tua palestra traz também uma provocação de que é importante, para cada caso, avaliar quando usar os ensaios, como usar essa questão dos ensaios híbridos que você trouxe. Então, eu queria já começar com uma pergunta do professor Evangelista Fonseca, lá da UFBA. Nos ensaios com piezocone, tem se utilizado ensaio de dissipação de poro-pressão na caracterização do perfil? Sem dúvida, sem dúvida. Na verdade, assim, ó, o grande mérito do piezocone, é a capacidade de perfilagem dele, a capacidade de descrever o meio físico, tá? Essa é uma questão, que até hoje produz muita controvérsia, né? Porque as pessoas dizem que para ter uma boa perfilagem precisa de um SPT, porque o SPT permite a retirada de amostras, que nos dá a possibilidade de uma avaliação tátil-visual e de retirar provavelmente teor de umidade ou porcentagem passante na peneira 200. Isso é verdade, isso é verdade. Por outro lado, o piezocone dá uma possibilidade, nos dá um nível de resolução da descrição do perfil geotécnico que é extraordinário, tá? Então, nisso ele tem uma vantagem muito interessante. E aí, ao fazer isso, a questão da dissipação de poro-pressão passa a ser um elemento fundamental também, por vários motivos. Um motivo é porque ela está nos dando um parâmetro de comportamento. Ela tá nos dando um parâmetro que está associado, que é o coeficiente de adensamento horizontal, que está associado à permeabilidade do material. Em alguns casos, ele está nos dando a pressão, poro-pressão de equilíbrio. Em alguns casos, ele pode detectar artesianismo. Então, tem inúmeras circunstâncias, inúmeros aspectos de condições de contorno de um projeto que o piezocone nos dá e que a pressão de dissipação, a pressão de dissipação, agrega informação a esse processo. Então, extremamente útil, sem dúvida. Legal, perfeito. Aproveitando aí o ensejo do ensaio de piezocone que você trouxe, eu queria aproveitar, vamos quebrar um pouco os formalismos, eu vou fazer uma pergunta também, pode ser? Bora. Manda. Veja só, professor, durante a tua palestra, você falou sobre o SCPT, o Seismic Cone Penetration Test, né? E é bem interessante porque em alguns países nós temos aí algumas pessoas que trazem essa abordagem para fazer projetos na área de fundações e em outras áreas da geotecnia. Eu poderia listar aqui Pomerle, do Georgia Tech, o Santa Marina, como você bem mencionou, que hoje está lá nos Emirados Árabes, o Peter Robertson, do Canadá. Aqui no Brasil, eu vejo você como uma referência, o Heraldo Giacchetti como referência, mas fica muito no âmbito acadêmico. E no âmbito prático, quando a gente faz um projeto de fundações, né, ensaio SCPT, a minha pergunta é a seguinte: o Vesic, o iugoslavo Vesic, em 1975, ele falou que uma fundação direta tem três modos de ruptura: geral, local e funcionamento. Nós sabemos que o ensaio SCPT, ele tira o módulo de cisalhamento máximo a baixas deformações. Como compatibilizar isso em projeto de fundação? Como corrigir esse G, se fosse prática rotineira no Brasil fazer o SCPT para fazer um projeto de fundação? Eu queria ouvir a tua opinião. Na realidade, assim, ó, interessante porque a tua pergunta, na verdade, ela está muito em linha com toda a minha apresentação, né? No sentido de cada projeto é um projeto, cada projeto ele enseja um entendimento de qual é o fenômeno físico, qual é o fenômeno matemático e como nós conciliamos isso. Então, se nós temos um projeto que está sendo controlado por deformação, e nós vamos projetar isso com base no NOSPT ou numa resistência de ponta do cone, nós podemos fazê-lo, mas isso tem um caráter empírico associado a esse processo. Tá?
Então, se nós pegarmos, por exemplo, projetos de aerogeradores no Brasil, que foi um dos exemplos que eu trouxe, tá? Quando apoiados em fundações superficiais, a meu conhecimento e até recentemente, eles eram sempre definidos a partir de ensaios de penetração, tá? Com provas de carga de placa na profundidade de ensaio. A prova de carga a prova de carga de placa compensava parcialmente a falta da informação original, né, desenvolvida durante o projeto, porque ele vai ser feito só quando a base for escavada na sua profundidade final de assentamento. Mas mais recentemente está mudando. Então nós estamos tirando o modo cisalhante por ensaios de penetração tipo downhole, nós estamos tirando o modo cisalhante por geofísica. A gente está compensando esse processo, tá? E aí a questão da questão de lidar com a degradação do módulo, ela realmente não é trivial, mas ela não tem toda essa complexidade, tá? Por quê? Porque se o material não tiver uma cimentação muito muito forte, então a degradação vai ser muito controlada pela cimentação. Nós vamos ter um tipo de abordagem. Se não houver uma cimentação muito pronunciada, solos arenosos, aí nós temos uma curva de degradação mais bem controlada, tá? E o módulo cisalhante tem uma particularidade que eu não vou entrar no mérito acadêmico, mas o módulo cisalhante G0 é muito próximo ao E50, ao E operacional que nós utilizamos em projetos e fundações. Então, se não tiver uma cimentação, o módulo cisalhante é diretamente a melhor informação que nós podemos ter para determinar o módulo operacional de um projeto. Então, tem inúmeras vantagens de usar o módulo cisalhante nesse sentido. E a outra questão fundamental é a combinação de uma informação de grandes deformações, penetração, com uma informação de pequenas deformações. Porque o comportamento de qualquer parâmetro construtivo do solo está ligado às condições de rigidez, tanto quanto às condições de deformações em estado último. Então, essa combinação é sempre vantajosa. Perfeito, Ok? agradeço, professor. Perfeito. Tem uma pergunta do Leonardo Paranhos. Ele coloca o seguinte: sobre o conceito de energia no ensaio SPT, como o comprimento das hastes influencia o número de golpes? Lembrando que é um evento heterogêneo, né? Nós temos aqui alunos, consultores, professores, então isso traz uma abrangência muito grande nessa relação de perguntas e respostas, e não vai ser possível, obviamente, o professor Schneider esgotar todas as respostas que a gente vai elaborando aí com as perguntas. Bom, eu fico satisfeito que algumas perguntas são direcionadas a ensaios específicos, porque a apresentação hoje foi uma apresentação um pouco diferente, assim, foi tentar um vínculo entre teoria e prática e tal, e mostrar como esses ensaios são aplicados à solução de problemas. Mas assim, com relação ao SPT, e eu vou chegar objetivamente na resposta, assim, primeiro, o SPT nós estamos trabalhando no Brasil com procedimentos desuniformizados, cada vez mais. Em vez de melhorar, nós pioramos. Pioramos por quê? Porque nós temos hoje no mercado, nós temos ensaios feitos manualmente, com ensaios feitos automaticamente, nós temos as hastes com rigidez diferente, a impedância das hastes é diferente. Hastes mais grossas são hastes de CPT, e a haste schedule, que é a haste utilizada historicamente para o SPT, e isso traz uma enorme influência na energia entregue ao solo e, portanto, na utilização de um N equivalente para fins de obtenção de um projeto, seja uma previsão direta de capacidade de carga ou uma determinação de propriedades. A meu juízo, o melhor trabalho desenvolvido nessa área para entender o comprimento das hastes foi feita na tese do Edgar Aldebrecht. Ele resolveu esse problema. E como nós resolvemos esse problema? Em vez de fazer a instrumentação no topo das hastes, que é o que todo mundo fez, é o que Schmertmann fez, que foi o pioneiro desta área, nós colocamos a instrumentação no topo da haste, no centro das hastes, a meio comprimento, e lá embaixo, em cima do amostrador. E nós conseguimos ver
como a velocidade de propagação estava se dando e como a energia estava se transferindo ao longo da haste. Então, a questão do comprimento da haste é fundamental. É fundamental. Tá? Quando nós temos uma haste muito grande, durante todo o processo, nós temos que contabilizar a energia que está sendo transferida pela velocidade de propagação, né, a energia que está sendo transferida pelo golpe, tá, descendo ao longo da haste com velocidade de propagação, e a inércia de todo o sistema, que também tem uma energia potencial que está sendo levada, que está sendo transferida para o amostrador. Portanto, normalmente, quanto mais profundo o ensaio, maior a energia entregue ao solo. Ok? De maneira bem objetiva, para ilustrar esse argumento. Quando nós temos um SPT em argila mole, com uma haste de mais de 15 metros de profundidade, o resultado do número de golpes é sempre muito baixo, porque a energia entregue pela composição de hastes ao se deslocar 20, 30 centímetros é, por si só, muito alta. Então, o solo ganha resistência porque o nível de confinamento aumentou e o SU aumenta com o nível de confinamento, mas nós não identificamos isso no SPT, que vai dar um valor constante. Então, ao desprezar a energia, ao desprezar o efeito do comprimento de haste, nós temos um número de golpes constantes com a profundidade, ao passo que a resistência, inevitavelmente, por teoria, tem que estar crescendo com a profundidade. Então, isso tem que ser levado em consideração, e o trabalho de Edgar Odebrecht é um trabalho de referência internacional nessa área. Está publicado na SCE há alguns anos atrás. Perfeito. Excelente, professor. Tem uma pergunta do professor Fernando Saboia. Fernando, qual a sua opinião em adotar a teoria do estado crítico no currículo da graduação? E aí ele faz um feedback dele mesmo, de que ele já tem isso há 25 anos, com muito sucesso no entendimento dos alunos. Uma das coisas boas é estar entre amigos, né? Só amigos fazendo pergunta, é uma delícia ficar aqui batendo papo. Eu acho assim, ó, a minha resposta é ilustrada pela apresentação. Né? Na realidade, assim, eu particularmente não consigo ver engenharia geotécnica sem olhar teoria de estado crítico. Tá? Porque quando eu digo que o parâmetro de estado é um grande protagonista de solos granulares, eu estou naturalmente dizendo que, se alguém não dominar conceitos fundamentais de estado crítico para identificar o parâmetro de estado, por exemplo, não pode resolver certos problemas. A teoria clássica de mecânica dos solos não vai nos dar o ferramental, por exemplo, para fazer análise de liquefação e barragens. Então, as barragens também caíram por desconhecimento. Não estou falando desconhecimento da engenharia brasileira. Os acidentes acontecem no mundo inteiro, como eu, aliás, fiz questão de frisar. Né? E a chave para o processo de entendimento é o parâmetro de estado. E o parâmetro de estado é um parâmetro que está no centro, foi conceituado dentro dos trabalhos originais da teoria do estado crítico, pelo Scofield, pelo Peter Rowe, pelo Berland. O parâmetro de estado já está conceituado, já está definido lá. Então, sem esta ferramenta, nós estamos muito limitados. Tá? Até porque, sem essa ferramenta, a gente não pode evoluir para modelos construtivos, que são aqueles que foram incorporados a softwares numéricos. Então, como um jovem engenheiro vai trabalhar no século XXI sem utilizar um modelo e sem utilizar uma ferramenta numérica? A teoria do crítico é inevitável, é inexorável que a gente passe a utilizá-la de maneira extensiva, porque isso reflete o conhecimento internacional hoje num nível mais aprofundado. Excelente, professor. Tem uma pergunta do Milton Vieira, eu estou achando muito legal, porque está tendo uma participação bem incisiva dos jovens, dos geojovens, daqueles que também estão na idade de ouro, né? Então isso é muito bom, essa heterogeneidade. Professor Schneider, como o senhor avalia a utilização de um único ensaio, especificamente de sondagem do tipo SPT, para as pequenas e médias obras massivamente utilizado no Brasil? Pergunta do Milton Vieira.
Milton, não sei como te responder, se eu vou ser honesto ou se eu vou ser ou se eu vou ser político. Vamos lá, vamos lá. É evidente que no Brasil nós temos uma cultura associada ao SPT e essa cultura é importante. Não há dúvida disso, não há dúvida disso. Eu não tenho nenhum objetivo descaracterizar ou desfazer todo o acervo nacional que nós temos com o SPT. É um ensaio extremamente útil, tá? Então, assim, não tem nenhum problema em resolver obras de pequeno porte com base no SPT. Primeira parte da resposta, tá? A segunda parte da resposta é o seguinte: todos os grandes erros de engenharia com os quais eu tive envolvido, não vou dizer que eu tive erros de engenharia, mas se eu tivesse tido erros de engenharia, todos eles foram em função do SPT, porque é um ensaio mal executado, é um ensaio mal executado, é um ensaio desuniforme, não um ensaio padronizado, e a diversidade de padrões, a dificuldade de harmonizar resultados, os erros associados à descrição das sondagens SPT nos levam a erros geotécnicos importantes. Então, como a minha atividade profissional sempre esteve ligada a novos ensaios, parte da minha trajetória profissional foi justamente me envolver em obras das quais ninguém conseguia fazer estruturar ter uma estrutura lógica dentro daquele modelo matemático e físico. E, na verdade, onde estava o erro? Sempre no SPT. Sempre e inevitavelmente no SPT. Então, a resposta é sim, é uma excelente prática nós usarmos o SPT para obras de pequeno e médio porte, desde que ele seja bem feito, né? Obedecendo minimamente a padrões normalizados, porque caso contrário, é melhor não ter informação do que ter informação errada, que é o que acontece com muita frequência. Então, não há problema nisso, desde que bem feito, como qualquer ensaio de engenharia ou como qualquer ensaio geotécnico. Ok? Eu gostei muito da tua resposta, porque discordar não é problema, é solução e redunda em aprendizado. E nessa caixinha chamada universo, nós sempre aprendemos. Se eu discordasse, eu ia trazer de maneira muito respeitosa a minha discordância, mas eu percebi uma humildade da tua parte, porque apesar da tua brilhante palestra abranger vários ensaios especiais, né, ainda assim, ela não desconstrói a história construída pelo SPT, ou seja, desde que o ensaio seja bem feito, com todos os cuidados, nossa, muito bom, professor, muito legal e um ensinamento aí para todos nós. Tem uma pergunta do Felipe Cruz. Professor Schneider, na sua opinião, seria melhor utilizar os parâmetros CV e CH do CPTU ou dos ensaios oedométricos? Qual é a tua opinião, professor, a respeito disso? É uma excelente pergunta, tá? E a resposta é uma resposta, não é uma resposta política, é uma resposta honesta. Os dois, tá? Na verdade, a gente tem que trabalhar no sentido de ter redundância nas nossas análises. Então, chegar ao parâmetro de diferentes maneiras. Então, quando a gente faz um ensaio odométrico, nós temos uma medida direta do coeficiente de adensamento. Então, ela é uma medida extremamente precisa. Nós estamos medindo aquele coeficiente em condições controladas. Quando a gente faz um piezocone, nós estamos usando o que se chama de um, uma, um chama inverse boundary value problem. Nós estamos assim, fazemos um artifício matemático para tirar um parâmetro. É evidente que esse parâmetro não é tão preciso, tá? Então, ele é uma média de comportamento que está apoiado numa formulação matemática que tem as suas imperfeições. A formulação do Rossby-T, que é utilizada para isso, é imperfeita, ela tem certas simplificações. A formulação mais recente do Main, para pegar o lado dilatante, também tem certas limitações. Mas a vantagem do ensaio de campo é que ele pega nuances de macro-drenagem, tá? Então, normalmente, o ensaio de piezocone dá um valor maior que o de laboratório. De laboratório nós temos uma amostra homogênea que nós selecionamos, tá? E o de campo tem uma representatividade macro maior porque ele vai pegar sistemas de fraturas da massa do solo.
Então, eles não precisam ser iguais, e eles não são iguais, mas a combinação dos dois resultados melhora a nossa capacidade de julgamento geotécnico. Até porque ninguém vai imaginar que a nossa área de conhecimento é uma área determinística, né? É uma área cartesiana, que nós temos um problema e tem uma solução. Nós temos um parâmetro e temos um número. Nós temos uma ordem de grandeza que vai nos permitir tomar decisões. Tá? Então, aí sempre os dois lados, a combinação dos dois, e verificar o que, que existe nos resultados de uniformidade e desuniformidade. Né? A uniformidade para dar redundância e para dar confiança, e a desuniformidade para mostrar a variabilidade espacial, que é uma condição intrínseca a quem está preocupado em determinar propriedades de comportamento de geomateriais. Certo? Legal. Professor Chinari, tem vários elogios aqui. Eu até sugeriria, hoje mesmo, amanhã, quando você for assistir aí a tua palestra, o chat fica salvo, tá? Eu vou ler aqui alguns comentários. O professor Heraldo Giacchetti coloca: parabéns, Fernando, pela escolha do tema. Excelente forma de abordá-lo. Nos mostrou como se faz a ponte entre a teoria e a prática. Excelente. Obrigado, Geotecnia Brasil, por essa oportunidade. E vários elogios. Professora Kátia Bicalho, o Verley, tem lá em cima o comentário do professor Willi Lacerda. Então, se eu fosse parar para ler todos esses elogios, passaríamos aí um bom tempo. Então, isso só reitero o quanto você, Chinari, é querido e respeitado por todos. Eu vou fazer só mais duas perguntas antes de finalizarmos, porque nós temos um horário a respeitar, tá? Existe uma pergunta aqui do professor Ian Schumann. Ele coloca o seguinte: no caso das barragens de rejeitos que romperam, a ruptura se deu de forma brusca, mas após um certo intervalo de tempo. Durante esse intervalo de tempo, o estado de tensões totais mudou? Essa é a primeira pergunta. Se precisar, eu repito, tá? E aí ele colocou aqui: se não mudou, que mecanismo fez com que as poropressões crescessem e as tensões efetivas diminuíssem até que a ruptura tenha ocorrido? Como toda pergunta do Ian, é uma pergunta extremamente instigante e extremamente inteligente, tá? Estando envolvido em vários desses processos, em vários desses projetos de reforço de barragens, etc., eu tenho tido a oportunidade de conviver com muita gente, discutir com muita gente. Né? E eu sou um fã incondicional da escola inglesa. E a escola inglesa não fala em... quando aborda isso, quando aborda a questão de liquefação estática, eles só falam em ruptura progressiva. Eles nem usam o termo liquefação estática. Eles usam direto o termo de ruptura progressiva. Né? Se nós pegarmos o modelo constitutivo desenvolvido pelo Imperial College, que leva em conta a softening, ele está falando basicamente ruptura progressiva. E como nós estamos realmente falando na perda de resistência em comportamento pós-pico, o que nós temos classicamente é um problema de ruptura progressiva do material. Né? E isso está no próprio conceito fundamental associado aos gatilhos que podem existir nesses fenômenos. Quer dizer, alguma coisa gera o gatilho. Esse gatilho gera uma questão de estabilização. Essa estabilização gera uma poropressão muito acentuada em algum ponto, e o excesso de poropressão, faz com que nós saímos de uma condição pré-pico para uma condição pós-pico e redução de resistência. E aí esse fenômeno vai se acumulando. Tá? Eu tenho a impressão que vocês todos, ou todos nós, e quem não o fez deve fazê-lo, nós já vimos as imagens da ruptura de Brumadinho. Tá? Quando eu vi Brumadinho, quando eu vi as imagens, eu fiquei profundamente assustado, porque a ideia que a gente tem quando olha Brumadinho a primeira vez é que há uma ruptura de um bloco contínuo, todo bloco ele flui conjuntamente num único momento. E é impossível calcular isso. Então, a minha primeira reação foi de susto, porque eu pensei, estamos em presença de um mecanismo que não está identificado na nossa base teórica.
Mas depois, quando a gente olha Brumadinho com cuidado, e aí vem e seja a pergunta do Ian, a gente verifica que há um time delay entre esse processo. Ele tem uma ruptura em algum ponto e ela progride muito rapidamente. Mas é um fenômeno reto progressivo dentro da barragem, né? Dentro do reservatório. Então, assim, por quê? Porque é um fenômeno clássico de ruptura progressiva. Não sei se respondo a pergunta do Ian, mas foi a maneira como eu a entendi. Respondeu, ele até elogiou na sequência aqui a palestra e a posição. Tem uma pergunta do professor Renato Angelim. Boa noite, Fernando. Quais as velocidades que você tem utilizado para a cravação do piezo cone para ter as abordagens drenado intermediário não drenado? Bah, belíssima pergunta, belíssima pergunta. A pergunta é muito oportuna porque a gente está discutindo isso, a gente está discutindo muito isso, tá? Porque existe uma resposta que é uma resposta acadêmica, existe uma outra resposta que é uma resposta profissional, tá? A resposta acadêmica seria: não existe uma receita. Para cada material, tu vai ter um CH, vai ter uma permeabilidade, vai ter um CH. Vai ter uma velocidade normalizada e vai precisar construir a curva normalizada. É isso que nós estamos fazendo em nível acadêmico, mas isso não é adequado para quem tá fazendo o projeto, porque aí nós não temos como quantificar um programa de investigação e ele pode ser muito demorado e ele traz em si uma série de dificuldades técnicas. Então, o que eu estou preconizando, com muito cuidado, estou observando com muito cuidado, é fazer o seguinte: fazer o ensaio na velocidade padronizada é sempre necessário fazer na velocidade padronizada, até porque ela é um padrão, e padrão tem caráter de norma, tem caráter de lei quando as coisas estão erradas, então a gente faz um ensaio na velocidade normalizada. E eu estou imaginando que a ideia é fazer um segundo ensaio numa velocidade de 100 milímetros por segundo. Por que 100? Por que 100? Que grande parte dos equipamentos hidráulicos que estão em operação no Brasil, eles conseguem com uma certa facilidade adaptar os equipamentos para sair de 20 e chegar em 100, certo? E a ideia, com base nesses dois resultados, na combinação desses dois resultados, extrapolar para a condição não drenada. Extrapolar teoricamente, mas com a calibração baseada nesses dois valores. Certo? E isso está numa proposição que eu faço na James Mitchell Lecture, que vai ser apresentada ano que vem, que era para ser esse ano, mas que o Covid abortou, que vai ser apresentada no ano que vem. Mas lá eu discuto essas ideias, porque eu entendo que é fundamental, e eu acho que a tua pergunta tem esse objetivo, né, que é fazer essa ponte entre teoria e prática, tal. Tá? A teoria está dizendo isso, e como é que a gente caminha para resolver problemas específicos. Nós vamos ter que fazer algumas concessões. E me parece que um ensaio na velocidade de 20 e um ensaio na velocidade de 100 milímetros por segundo é uma faixa de variação que nos permite uma extrapolação razoável para aquilo que seria a condição não drenada. Ok? Excelente. Tem uma pergunta de um amigo querido, que também me ajuda aí na iniciativa de Tecnia Brasil, Luiz Fernando de Seixas Neves. Professor, tenho a impressão de que os ensaios de palheta costumam dar resistências não drenadas muito altas. Tenho receio de utilizar quando recebo os resultados. Podemos confiar nesses resultados? Essa pergunta me assolou durante os últimos 5 anos, tá? Por quê? Por quê? A velocidade de rotação do ensaio de palheta é 2.000 vezes mais lenta do que a velocidade de penetração de um cone, ok? Então, a palheta é um excelente ensaio para argilas moles, para argilas não drenadas, para materiais com resistência, com permeabilidade baixa, característico de condições não drenadas. Então, fazer uma palheta em solo argiloso, nenhum problema. Aliás, a velocidade da palheta foi estabelecida justamente porque ela equivale à condição não drenada no solo argiloso. Perfeito, nenhum problema. Agora, qualquer solo de permeabilidade intermediária, evidentemente que a palheta é parcialmente drenada. Então, a minha resposta
teria sido até 2 anos atrás, teria sido: esquece a palheta, esquece a palheta. E as pessoas que estão na prática de engenharia me desafiavam com a seguinte, com o seguinte questionamento. Tá bom, tu diz que ela é superestimada, tem drenagem parcial, mas os resultados não mostram isso. Os resultados mostram que ela está numa faixa razoável. Então, nós fomos, fizemos um projeto de pesquisa que foi super complicado com um colega, que é uma pessoa assim, muito capaz, que é o Samir Magus. E ele, junto conosco, nós resolvemos uma solução porelástica para o ensaio de pesocone junto com a solução numérica. Então, resolvemos o problema pela solução porelástica e pela solução numérica. Descobrimos uma coisa muito interessante, que quando nós temos a rotação de uma palheta, né, durante o saneamento, o solo praticamente não tem variação volumétrica. A variação volumétrica é muito pequena. Como a variação volumétrica é pequena, a diferença entre a resistência drenada e a resistência não drenada é também muito pequena. Portanto, o erro do ensaio numa palheta é pequeno, ao contrário do pesocone, que eu mostrei alguns valores, que o erro era da ordem de 7, 10 vezes. Numa palheta, ele é da ordem de uma vez e meia a duas. Então, sim, ele está errado, porém o erro é pequeno. Não estou com isso dizendo temos que fazer ou não temos que fazer, mas assim, ele era um ensaio que eu tinha tirado da minha gama de alternativas para solos siltosos, e eu estou reconsiderando novamente, porque ele tem um erro pequeno e, eventualmente, ele dá uma ordem de grandeza razoável, mas agora nós entendemos por quê. Pela pequena variação volumétrica associada a uma condição de saneamento puro. Certo? Esse trabalho é totalmente teórico e ele não tem comprovação experimental, porque a gente não consegue girar uma palheta com a velocidade suficiente para produzir uma condição realmente não drenada. Mas é um padrão de extrapolação que nós fizemos a partir de algumas variações de velocidade. Ok? Esse trabalho está publicado na SCE, ano passado, eu acho. Então, um trabalho, uma referência interessante para dar uma olhada. Ok? Perfeito. Já estamos se aproximando aí a quase 2 horas de live. No que dependesse de mim, ficaremos a noite inteira, mas temos que respeitar aí, né, o que combinamos. Então, vou fazer só mais uma última pergunta. Ela vem lá do sul, aí próximo de onde você está, professor. É do Kleber Floriano. Professor Chidade, para os solos cimentados, aí entre os solos residuais, a gama de comportamento mecânico pode ser aplicada em modelos construtivos que estão desenvolvidos hoje? É uma belíssima pergunta. Uma belíssima pergunta. Nota que, com essa questão da gente dar essas palestras, a gente vai selecionando temas. Né? Hoje, o tema selecionado, ele teve muito no nível dos solos sedimentares e caminhando para os rejeitos, para man-made materials, né? Para os rejeitos de mineração que são feitos pelo homem. Mas que, no fundo, são materiais sem cimentação e normalmente adensados. Então, a ponte é mais ou menos direta entre solos sedimentares e a engenharia de materiais rejeitos. Os solos residuais é uma outra história. É uma outra história. Ele tem que ser olhado com muito cuidado. Né? Por que é uma outra história? Porque, primeiro, a nossa capacidade de identificar propriedades de comportamento de solos residuais a partir de ensaios de campo é muito menor. É muito menor. Tá? Por quê? Porque se nós estivermos falando em resistência, vou usar resistência para exemplificar a resposta, se nós estivermos falando de resistência, nós temos um material coesivo friccional. Então, nós temos dois parâmetros que controlam a resistência. Se nós fazemos um cone, nós temos o QT, uma informação. Se nós fizermos o SPT, nós temos o N, uma informação. Uma medida, eu não consigo tirar dois parâmetros. Não tem como. Então, se eu quiser tirar parâmetros de resistência, que é a parte mais fácil do processo de ensaio de campo, eu já tenho dificuldades enormes. Tá? Então, existe um ensaio que é a meca de solos residuais, que é o pressiômetro.
O pressiômetro é o único ensaio que, ao ser executado em campo, ele dá o comportamento, uma medida do comportamento tensão-deformação do solo, que é a medida do comportamento de expansão por deformação de uma cavidade cilíndrica. E ele é passível de interpretação tirando os dois parâmetros. Então, ele tem uma vantagem enorme. Nos ensaios convencionais, isso é mais complicado. Tá? Mas o problema não está no modelo constitutivo, que eu entendo que tenha sido a pergunta. Né? O problema está no ensaio, no tipo de ensaio que nós fazemos. Então, para o modelo constitutivo, não há problema, a gente consegue desenvolver. Tem modelos constitutivos interessantíssimos, modelos do Nova lá, que são super interessantes para solos cimentados. Nós, inclusive, fizemos algumas mudanças, fizemos uma adaptação desses modelos para expansão de cavidade. Então, tem solução de modelos construtivos para expansão de cavidade em solos residuais. Isso foi desenvolvido por um engenheiro super, super competente chamado Fernando Mantras, e ele desenvolveu duas soluções, uma para solo cimentado e outra incorporando a degradação da cimentação. Os dois estão publicados na Geotecnic. Então, o problema não é o modelo. O modelo, matematicamente, a gente faz quase qualquer coisa hoje, né, pelo avanço dos modelos construtivos. O problema são os ensaios que vão dar base a esses modelos para que eles possam ser usados com algum rigor. Né? Então, solos residuais no pressiômetro, ensaios de laboratório em larga escala, ou algum nível de empiricismo associado se nós tivermos baseado só em ensaios de penetração. Ok? Perfeito. Professor, eu lhe peço desculpas, mas eu acabei de receber aqui uma pergunta no meu zap do professor Márcio Almeida, da COP do Rio de Janeiro, e eu não poderia deixar de fazer essa pergunta. Pode ser só mais essa? Tu acha que vai deixar de responder uma pergunta para o Márcio? Não vou, né? Eu poderia estar respondendo pessoalmente tomando um vinho, mas tá bom. Não, eu confesso que eu fiquei até surpreso, né? Me senti até honrado aqui, porque eu não costumo ver meu zap, e aí eu passei aqui e chegou a pergunta dele. É, parabéns, Fernando, excelente palestra, alto nível, muito ilustrativa. No que diz respeito a rejeito, gostaria que você abordasse a questão de gatilhos para liquefação estática. Pergunta do professor Márcio Almeida. Bom, como característico do Márcio, né, outra pergunta assim, inteligente e complexa. Tá? A comunidade brasileira, se eu consigo interpretar bem aquilo que a comunidade brasileira pensa, mas certamente isso reflete a minha experiência pessoal, nós dizíamos que nós temos que ter, para que haja liquefação, tem que ter um solo que tenha comportamentos transófilos associado à saturação. E tem que haver um gatilho. Então, nós temos que identificar um gatilho de liquefação. Ok. A comunidade internacional, ela falava uma coisa um pouco diferente, que é traduzido de uma forma muito elegante por eles, numa frase dizendo, if it can, it will. Se puder liquefazer, ele vai liquefazer. Ele vai encontrar um gatilho. Tá? E, na realidade, eu estou cada vez mais convencido de que eles têm razão. Né? E as normas internacionais posteriores às rupturas recentes de Brumadinho, de Mariana, de Montpola e tal, elas já estão preconizando isso. Tá? Nós tivemos uma palestra promovida pela Associação Brasileira de Mecânica do Solo, junto com a Associação Portuguesa, que é a Vitor de Mello Lecture, e ela foi proferida no Brasil pelo professor Morgenstern, na Bahia. E foi assim, no meu ponto de vista, ela foi extraordinária, porque ele começa a palestra dizendo que nós estamos numa encruzilhada, nós temos um problema de algo que nós não estamos conseguindo controlar, e que, por isso, nós vamos ter que ter maior conservadorismo em todas as normas e códigos internacionais. Palavras, talvez, da maior autoridade do mundo em rejeitos. E, claro, o que aconteceu é que as práticas de engenharia canadenses, americanas, australianas, sul-africanas, e, em particular, a brasileira, que sofreu fortemente com isso,
e acabou por descaracterizar as barragens, né, em vez de só descomissioná-las, elas todas passaram por um processo de maior conservadorismo. Então, a ideia é assim, ó, nós não podemos conviver com essa possibilidade de um material que tem potencial de liquefação e imaginar que não vai ter o gatilho. Por quê? Porque nós não imaginávamos um gatilho numa barragem como o Brumadinho. Uma barragem fechada, uma barragem descomissionada há 3 anos, onde todos os processos já deveriam ter sido estabilizados, onde a condição crítica deveria ter se dado ao final da construção. Tá? Então, eu acho que, if it can, it will. Nós, os gatilhos são muito variados, É muito difícil controlar todas as condições ao entorno de uma barragem. E uma pequena ruptura de uma via de acesso, uma pequena ruptura de um talude, de lindoura, etc., qualquer desses fenômenos pode gerar uma liquefação estática. Então, o que nós não podemos conviver nessas barragens é na zona estruturada ter materiais que têm são fofos, né, portanto, têm strain softening, associados a um grau de saturação alto. Podemos esquecer isso. Essa seria a minha resposta. Excelente, professor. Eu queria, mais uma vez, em nome do Grupo e Canal Geotecnia Brasil, agradecê-lo pela brilhante palestra. Quero agradecer a cada pessoa que participou com perguntas, com comentários. Esse evento vai ficar salvo no nosso YouTube. E fiquem atentos com a programação que vamos apresentar ao longo do ano, desse semestre. E no dia 5 de agosto, vamos ter, então, a mesa redonda com o professor Alexandre Guzmão, Sandro Sandrone, Alberto Saião e o Luizão, lá da UFB. Então, palestra de alto nível. Aproveitar esse momento, fica a sugestão da Geotecnia Brasil que todos fiquem em suas casas, resguardados, e desejo saúde para cada um. Professor, eu deixo, então, a palavra final para que o senhor fale. E, mais uma vez, muito obrigado. Muito obrigado por estar aqui conosco hoje. E parabéns, mais uma vez, pela brilhante apresentação. Minhas palavras só podem ser de agradecimento. Agradecimento aos amigos, porque a gente tem essa prerrogativa, né, de ter uma comunidade geotécnica extensa e cheio de amigos, etc., que a gente vai encontrando ocasionalmente e acabam sendo pessoas que gozam de uma proximidade enorme, afetiva, o que é muito bacana. Essas são as pessoas que estão aí fazendo perguntas. Agradecer por terem tido a paciência de nos acompanhar durante essas 2 horas. E salientar a importância de eventos dessa natureza. Todas as ações associadas à formação continuada têm que ser privilegiadas, né? E a gente vai assistindo essas iniciativas, como a da Geotecnia Brasil, com pessoas da estatura, né, daqueles que vão me seguir, e certamente isso nos dá um conjunto de formações que enriquece a vida profissional. Então, parabéns a vocês e eu agradeço a todos que ficaram aqui conosco. Muito obrigado. Obrigado, professor. Grande abraço a todos e nos vemos, então, no dia 5 de agosto. Forte abraço, pessoal. Eita, um abraço.